Agora, depois que tirou a tela, sobrou isso daqui. Isso aqui é muito chato de tirar essa parte aqui, porque a BIOS, a EEPROM, ela fica bem aqui, ó. Aqui embaixo desse negócio, dá pra ver ela bem ali, um pouquinho. E aí você, então você vai ter que desmontar todinho isso daqui, pra poder você ter o controle ali. Então tem que tirar toda essa parte aqui, ó. Tá vendo? Desmontar tudinho e tirar. E aí você sobra a placa, que tá bem aqui, ó. Essa aqui é a memória flash. Então essa daí é a memória flash que a gente vai ter que encaixar com o pomona aqui, ó. Tá vendo? Ó, essa parte aqui é bem importante, então você tem que estar ligado pra poder... Se você errar alguma coisa dentro dessa daí, é capaz da placa queimar. Não vai queimar. Isso aí é um pouco de mito, mas é legal você saber, senão ele não funciona não. A contagem de pinagem que ele faz é assim, ó. Começa de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8. Aí embaixo tem 9, 10, 11, 12, 13 até 16, ok? É isso aqui que é a pinagem. Então você tem que saber. Você pega aqui o teu clip pomona, aí você encaixa aqui, você abre bem. Aí você encaixa aqui. Tá vendo? Pronto, ele tem que dar bem encaixadinho aqui agora. Aqui tá bem encaixado. Então beleza, então só lembrando que é de 1, 2, 3, 4, 8, 9, 10, 11 até 16. Beleza, então você já tem isso daqui que já tá clipado aqui. Tá vendo? Ele fica bem assim. Aí beleza, aí aqui ó, eu vou ter que pegar os jumpers. Tem que pegar esses jumpers aqui. E aí eu vou ter que plugar. Os principais, um dos principais é o fio vermelho. Vamos usar o fio vermelho, não é obrigatório ser vermelho não, mas é só pra gente ter uma ideia. O fio vermelho, ele vai no pino 2, que é bem aqui ó. Lembrando que é 1, 2, 3, até 8, 9, até 16. Então você coloca no pino 2. Beleza. Esse daqui ele vai lá na fonte que depois a gente fala. Tá bom? Então eu vou colocar mais um. Aqui é fêmea, aqui é fêmea, né? E aqui é macho, então eu vou plugar aqui. E esse daqui vai lá na fonte aqui, ó. Mas daqui a pouco a gente configura a fonte, tá? A gente tem que ligar a fonte ali, beleza. Ok, essa é a primeira parte. A segunda parte é o terra. O terra, geralmente, o terra é o preto, né? Então a gente coloca o terra aqui, ó. No pino. É, 8, 9, 10. No pino 10. Beleza? Então a gente coloca no pino 10. Esse aqui vai ser o terra. Esse aqui vai ser ligado. Todos esses aqui, tirando esse aqui, todos os outros vão ser ligados na BigoBoy. E beleza, agora a gente vai ter que ligar o pino. A gente vai ter que colocar um roxinho aqui, ó, nos dois últimos. Esse aqui é o pino 8, o 7. E eu vou colocar um laranjado no pino 8. Beleza? E deixa solto aqui. Eu vou colocar um pino branco nesse daqui, ó, no 15. E eu vou colocar outro pino cinza no 16. Configuração do pomona na aqui no nossa plaquinha, no nosso chip, na nossa EEPROM, é só isso. Agora a gente só tem que saber onde plugar isso aqui na BigoBoy. Então a gente vai lá, pega a BigoBoy. Daí a gente vai fazer assim, ó. Isso aqui pra baixo. Só pra uma questão de estética. Você pode plugar aqui em cima. Deixa ela aí. Ok? Aqui é a BigoBoy. E aqui tem vários... A gente só vai utilizar esse lado aqui, ó.
Esse lado aqui, ó, eles chamam de R9. E o R9, ele funciona assim, ó. Esse aqui é o pino 1 deles, pino 2, pino 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, assim sucessivamente, ok? Então a gente vai fazer o quê? A gente vai pegar, ó, esse daqui, que é o primeiro que a gente plugou, esse, a gente vai lá pra fonte, então a gente deixa pra lá. Esse aqui, ó, que é o pino roxo, ele vai no pino 17 aqui. Então vamos ver qual que é o 17. 17 é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Vem aqui. Pode plugar aí, sem medo que ainda não vai interferir em nada não. Porque só vai interferir quando a gente for plugar ali. Eu vou fazer até melhor. Vou tirar isso daqui. Só para uma questão de... Ah, pifou porque eu fiz igual tu e já era. O outro é o 21, esse do lado aqui, ó. É o 21 que eu vou ter que plugar ali. E onde é que fica o 21? O 21, se esse aqui é 17. Então é 18, 19, 20, 21. Então esse aqui é o 21. Beleza? O preto é o no pino 1. Então ele vai lá pra cima. Esse aqui é o pino 1. Então você mete aqui em cima o pino 1. Esse daqui é o branco, ele vai lá no pino 18. Então, esse aqui é o 17, ó. Esse aqui é o 18 do lado, né? Esse aqui é o 18. E o último é no 22. 18, 19, 20, esse aqui é o 21 e o 22 entra aqui. Pronto, pluguei. Tá quase tudo ok. A diferença é que, como esse daqui, ó, esse aqui é o terra, é o preto terra, ele entra no 1, então tem que ter um que sai do 1. Do 2 aqui do lado. E esse cara aqui vai lá pro... Eu vou colocar um macho-macho aqui, ó. Porque esse aqui vai ter que encaixar lá na fonte. Beleza, tá quase tudo ok. Então a gente vai plugar aqui de novo, né? Só pra... Um plugadinho ali. Pronto. Agora esse é sem conectar na fonte ainda. Que eu não vou ligar a fonte agora porque faz muito barulho, né? A fonte ali, ele faz muito barulho, então eu não vou ligar agora. Mas só que a ideia vai ser assim, ó. Aqui atrás dessa fonte é uma ATX normal, né? Que tem ligar e desligar, vou deixar desligado. Eu vou ligar aqui ela, mas ela vai estar desligada. Okay? Então ligado. Tá vendo? Desligado. Pergunta, mais alto, mas eu ligo, por que que ela não liga? Porque ela tá desligada, né? Falei, porra, tu sabe, né, que quem liga a fonte desse tipo aqui é o computador. Então você aperta o botão power, ele liga. E pro power, é isso aqui que você liga no, é isso aqui que você liga no computador, né? Você pluga lá e o computador se vira. Mas só que pra gente entender melhor, tá vendo esse pino? Cada coloração tem uma coisa, né? Por exemplo, os laranjados é a voltagem 3.3 volts. O vermelho é o 5 volts. O preto é o GND. E o verde é o único que tem, ó, é o power. Então a gente precisa ligar o power no preto. Ou seja, tipo, fazendo uma ligação ali. Então pra isso a gente precisa de um clipe. Lembra do clipe que a gente falou que precisaria? Então é só você fazer assim, ó. Isso aqui é coisa de gambiarreiro, né? A gente é gambiarreiro mesmo, não tá nem aí. Ó. Faz assim. Aí um desses, você liga. Um desses você liga ali no pino verde. Aqui. E o outro você liga em alguma preta. Pode ser em qualquer preta, porque é o terra, né? Vou ligar aqui nessa outra aqui, porque tá... É bem chato aqui. Tem que ser assim, mais ou menos. Um vai no preto e o outro vai no verde. Verde. E preto aqui. Pronto. Agora, deixando assim, se eu ligar,
A fonte, olha o que acontece. Ela liga, tipo, isso é normal, isso é coisa de manutenção básica, todo mundo, qualquer moleque sabe isso daí, né? Então isso aí é só uma dica. Beleza? Agora, vamos ver aqui no computador como é que faz, porque já tá tudo ligadinho ali, né? Então o monitor tá ligado na BeagleBone Black, que tá ligado ali. Então qual que é o comando que a gente faz? Lembrando que a parte do saldo da configuração, depois a gente mostra como é que faz os detalhes, tá? Então você faz CD, eu baixei, eu entrei como root aqui, eu instalei como root, então vou entrar como root. Na BeagleBone Black é só você digitar su e não precisa de senha. É só digitar sudo espaço menos s e não precisa de senha. Aí aqui eu já baixei, ó, os pacotes do, baixei lá em root. Baixei os pacotes do LibreBoot. Depois eu mostro com detalhe essa configuração, tá? Pra, se você ainda não vê essa configuração, clica nesse link aqui embaixo e você vai lá pra configuração, porra. Aqui, ó. Então você tem aqui LibreBoot. Aqui é útil. Aqui dentro de útil, você vai ter o... esse Flash ROM. Dentro de Flash ROM, você vai ter... porque como a BeagleBone Black é um ARM, ó. Vamos ver. O name espaço menos A. Vem aqui, dá pra ver. Opa. Deixa eu fazer isso aqui. O name menos A, vem aqui, você vai ver que ele é um ARM. Tá rolando um sistema operacional do GNU com perna Linux. Então eu vou entrar lá naquele ARM, né? LibreBoot. Útil. Flash ROM. Que é como você, eu vou passar o LibreBoot pra lá. ARM. E... é isso, eu preciso desse Flash ROM bem aqui, que é um programa. Tá, ok? Aí bem aqui, eu faço aqui, ó. Tem outro comando já que eu coloquei aqui. Que é esse comando aqui. Flash ROM -P Linux e tal. Vou diminuir aqui rapidinho. Pra ficar 100%. Quando der um Enter, vamos ver se ele tá reconhecendo a BIOS lá. Vou dar um Enter. Não, calibrando. Aqui apareceu que ele não foi achado. Normal, isso aí é, talvez seja um probleminha ali que a gente vai ter que configurar.